Thank you.
Deus seja louvado. Dia 2 de agosto de 2024. Deus tem preparado e fazemos uma visita para nosso irmão Ezequiel no bairro do Enxovia. E juntos estamos louvando a Deus. Na clarinete, nosso irmão Daniel. No trombone, nosso irmão Ezequiel. No tuba, nosso irmão Dobrinho. Na acordeão, nosso irmão Alan. Agradecemos a Deus por mais essa oportunidade. Deus seja louvado. Thank you.
Thank you.